been a loveless year. I'm a man of three fears, integrity, faith, crocodile tears. Trust me, darling. Trust me, darling. So look me in the eyes. Tell me what you see. Perfect paradise. Tudo bem? Tudo bom? Como muitos de vocês me pedem músicas do Imagine Dragons, e eu também adoro muito a banda, quis aproveitar que eu montei esse trecho mais ou menos desse jeitinho aí, com um pouquinho de adaptação, para as minhas alunas do jazz, que tinham algumas coisas que elas aprenderam durante o ano, e eu queria juntar tudo para elas poderem ter como um exercício de centro para o exame que elas vão fazer. E aí eu quis adaptar um pouquinho mais pro estilo que vocês gostam, pra quem quiser treinar, pra quem quiser aprender. E aproveitar pra avisar pra vocês que essa semana aqui no canal vai ser a semana do Imagine Dragons. Ainda tem mais 2 vídeos pra sair essa semana com músicas da banda. E apesar do chão de cimento, mais o tênis, deram boas atrapalhadas, assim, acabou saindo aí, eu acho que ficou legal. Espero muito que vocês tenham gostado. Pra mais vídeos assim, se quiserem semanas especiais aqui no canal, deixa aqui nos comentários se vocês acham legal, qual a sugestão de vocês. Fiquem ligados, compartilhem o vídeo, tentem aprender a sequência também. Se inscrevam no canal, ativem o sininho da notificação. Não mais atrasos com vídeo. Agora eu tenho vídeo até mais de 2 vezes na semana. Amém, Deus. Você ouve um amém? Deixe seu amém aqui nos comentários. A gente se vê ainda essa semana, hein?